Bom dia, galera. Bom dia, pessoal aí. Chegando aqui, ó, em Jataúba. Algumas pessoas disseram que ia ter a feira hoje aqui de Jataúba. Hoje sexta-feira, hoje é quanto mês, né? Hoje sexta-feira 21, né? Sexta-feira 21, vou falar a memória. Me disseram que algumas pessoas lá no sítio disseram que ia ter feira hoje aqui, feira do gado, feira de animais aqui de Jataúba hoje. Eu cheguei aqui agora, dá pra sair, pra eu descer aqui pra mostrar a vocês aqui, viu? Cheguei aqui agora, fechada, viu? Fechada aqui no cadeado. Nada, viu, gente? Conversando com o morador ali. Segundo informações de um morador lá, disseram que era para ter aberto hoje aqui. Mas não abriu não, viu? Vim aqui dar uma olhadinha, né? Tem uns cabritos ali, tem uns boi ali, mas deve ser aqui do pessoal que toma de conta aqui da feira. Nada, viu? Descer ali, a feira ali com certeza tá funcionando ali. A feira de... A feira de animais, a feira de gado, a feira do bode de Jataúba não tá funcionando não. Muita gente por aqui chegando aí. Até carro aqui. Pensando que a feira tá acontecendo, mas não tá não, galera. Tá não, viu? Tá acontecendo não. Fechado no cadeado. É isso aí. Aqui não tá acontecendo, né? Vamos embora pra casa. Aí, pessoal, não foi só eu. E me enganei não também, viu? Tem alguns animais aqui, ó. Mas com certeza ele ficou sabendo de alguma coisa, né? Que ia ter. E trouxe aqui os animais. Mas não tem não. A feira de Jataúba continua fechada. Aí aqui, ó. Feira a feira livre, né? Feira livre que continua tendo em todo lugar, né? Feira livre continua tendo em todo lugar. É a feira livre aqui de Jataúba, tá? A todo vapor, como em todo canto, né? Santa Cruz, Caruaru, a Feira Livre. Não parou, não fechou, né? Vamos entrar aqui pra ver o que estão vendendo ali. Tá aqui, ó. O movimento tá suave, tá pouco o movimento. Aqui tem peixe. Peraí, patrão, tá bom? Beleza. Muito peixe por aqui, ó. Feirinha do peixe aqui, né, amigo? Deixa eu ver se tava aqui, ó. Tava aqui, vereador. A feira do peixe aqui, muito peixe aqui. Tá com uma tilápia, amigo? 12 o quilo, né? Filé aqui a 10, vamos de 20. Olha aqui. Filé de tilápia aqui, ó. Amadezinho. Filé de tilápia, né? Barata. A 10. Isso. Piaba. Piaba é 10 o quilo. 10 o quilo da piaba. Isso. Valeu, amigão. Valeu.
Barão, aqui é. Aquele lado do primeiro ali chega vivo. Esse aqui é mesmo, tá vivo, né? Primeiro lá. Tá vivo. Tá vivo. Chega vivo ainda. Já não. Aí é. Ó. Mandar um peixe, olha o peixe aqui, R$5, R$10 o que vem dizer que não é novo o peixe, né? É. Valeu, amigão. Obrigado, viu? Valeu. Ó, que terra, rapaz. Ó, que terra aí, ó. Que terra. Aí ali embaixo é fruta, verdura, entendeu? Aqui é o mercado, esse aqui é o mercado de carnes. Aí ali embaixo tem mais gente, aí eu não vou lá não, viu? Mas o pessoal já sabe aqui, é fruta, verdura, e ali é o mercado de carnes. E aqui é a parte do peixe. Olha que peixão bonito aqui. Beleza. Só coisa boa. Só coisa boa. É isso aí, gente. Infelizmente eu vim aqui para filmar a feira de animais, né? Feira de animais. Tá fechada aí a feira de animais, né, meu? Do já 8 abre, né? Abre. Pronto, eu pensei que ia ser hoje. Porque o governo já liberou, não foi? Do já 8 abre, se Deus quiser. Valeu, amigo. Bom negócio aí pra vocês aí tudinho, viu? Valeu. Vamos lá, rapaz. Tratando os peixes aqui, ó. Chegou, já tá prontinho. Aí, ó. Chegou, já tá pronto. Valeu, amigo. Obrigado, viu? Pronto, pessoal, aqui eu tô na parte de baixo aqui da Feira Livre de Jataúba. E olha. Jataúba, Pernambuco. A feira, infelizmente, de animais ainda não abriu. Segundo o rapaz lá do peixe, lá vai abrir de hoje a 8. O governo já liberou, né, para abrir a feira. Acredito que terça-feira em Caruaru já vai ter. Acredito que quinta-feira em Cachoeirinha já vai ter. Acredito também que em Tabira já vai ter. Eu vou entrar em contato com os meus colegas youtubers que filmam essas cidades para saber, com certeza. Mas vai ter, que já está liberado, né? Vim hoje aqui, eu pensei que hoje aqui em Jataúba já ia ser aberto, mas não foi. Aí agora eu vou pra casa. E você aí, pessoal, já vá se inscrevendo no canal, já vá deixando o seu joinha pra fortalecer o canal, viu? Bom dia a todos, bom final de semana. E sexta-feira, se Deus quiser, de hoje a 8, eu estou aqui filmando a feira de animais de Jataúba. Até lá, gente.